Meus filhinhos, escrevo-lhes estas coisas para
que não tem. Mas se alguém pegar, temos um testemunho junto ao Pai. Jesus Cristo, o justo. Ele é a vítima de expiação pelos nossos pecados. Não só pelos nossos, mas também pelos pecados do mundo inteiro. Sabemos que o conhecemos, se guardamos os seus mandamentos. Quem diz, eu conheço a Deus, mas não guardo os seus mandamentos, é mentiroso. E a verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus é verdadeiramente perfeito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos orientando a nossa vida.
gente está caminhando com eles, terá uma vida muito feliz. Deus não quer nenhuma coisa que possa desagradar a gente. Deus quer apenas que a nossa vida seja uma vida marcada com a presença de Deus, abençoada, uma vida vivida na paz, na felicidade. E justamente me perguntou: Mestre, o que eu devo fazer para que eu cresça ser feliz na minha vida? E Jesus falou para ele: veja, você jovem, os jovens não sempre querem obedecer à lei de Deus, pois consideram que a lei de Deus é muito exigente. Mas o único caminho para você ser feliz é o caminho de obedecer à lei de Deus. Depois, nosso Senhor fala que você deve cumprir o mandamento de Deus, que é bem aqueles que estão ao seu lado, os seus colegas, as suas colegas, os jovens, seja na escola, seja os vizinhos, seja atencioso no seu trabalho, porque é muito importante. Quando a gente vai crescendo, vai se tornando uma pessoa adulta, tem postura de gente adulta. Então, aqui deixe aquela. Portanto, que os vossos filhos possam ser a alegria dos senhores, para que eles não lhes dão nenhuma tristeza e possam, assim, agradecer a Deus e louvá-lo pela sua saúde, pela sua capacidade de labor, do trabalho, que no suor, louvando a Deus e cumprindo a sua missão, que não sempre é tão agradável, mas é agradável quando Deus está conosco. Esta missão está dada na sua vida, está dada na responsabilidade, na dignidade, no respeito para com seu pai e sua mãe, no respeito para com seus colegas. No momento quando vai começar a namorar, o mesmo plano, lembrar-se da nobreza dos sentimentos, nos vossos corações serem respeitados, amados, queridos, porque Deus somente quer bem a vocês. E que Deus, esse Senhor, nos abençoe a todos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Peçamos então a Deus, agora vamos ficar de pé, fazendo a nossa oração pela Luiz e Pé, Luz e Nair, que agradeça a nossa oração. Oremos pelo Pai, sua amizade e Dona Sônia, para que os dois possam sempre, na sua luta, transmitir à sua filha e aos filhos este amor que eles têm no seu coração à Igreja, em Deus, meditando a sua palavra e orientando-se com a palavra de Deus na sua vida. Nós nos pedimos, Senhor, Senhor, atendemos, quase a Igreja cheia, para que Deus, nosso Senhor, nos faça celebrarmos estas e semelhantes festas na nossa vida, mesmo orando o esforço dos nossos e incentivando-os a abençoarem os seus pais, irmãos e amigos, fazendo que um dia possa cumprir sua missão com respeito, na dignidade e no amor, comportando-se como a cristã digna de nome de Jesus Cristo. Isso nos pedimos, o Pai, em nome daquele que nos amou por primeiro, na união do Espírito Santo. Podemos sentar. Thank you.
Thank you.
Logo após a nossa aniversaria de contar, pode contar. Porque uma jovem, no auge da tua adolescência,
ao comemorar o seu aniversário, pedir uma missa em ação de graça, é porque já sabe agradecer a Cristo por toda a vida. Tenho muito, muito agradecer a Deus todas as maravilhas que Ele nos concede. Luzinaí, junto com teus pais, parentes e amigos, partilhando da tua felicidade com Deus, voltado para a tua festa, essa felicidade não terá fim. E que essa felicidade acompanhe por toda a sua existência. São votos da coordenadora da comunidade Estrela Guia, da Fazenda Monte Alegre, município de Viver de Goiânia. Abraço a você e a seus pais. Deus a Maria querida. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Salmo 23. Você é minha amiga, aniversariante, que tem mais uma mensagem a apresentar. A luz do Nael. Oremos.
aniversariante, né? É o ventilador, né? Bora, qual foi o ventilador do vídeo aberto? Viva aniversariante! Viva! Máquina do sol!
aí, pessoal. A gente vai. A música de parabéns também. E a gente agradece o pessoal que está fazendo aniversário também hoje, né? Por exemplo, a mulher do nosso câmara, né? Que aniversaria hoje. O padre Mário, né? Que também fez aniversário domingo, vai casar, né? E tem mais gente aí que a gente está sabendo, tá bom? Então a gente vai oferecer aqui aquela música que você acabou de ouvir agora mesmo para outras pessoas que, né? Faz mais uma era. Thank you.
despedida, que é o pessoal, né, nos convidar. Thank you.
hora baixa, outra hora fica alta, tá bom? Mas eu vou começar a nossa pedida aqui, daí é nóis, tá bom? É isso que eu vou fazer, vocês estão vendo agora. Thank you.
Eu não sei por que esse bugio é sempre assim. Que esquenta o fandango do príncipe até o fim. Chega a me dar dó dessa morena, vou gastando nesse bebê, ela correndo só pra mim. Dançar do bugio é bom, já dançar do rincão. Como passou do bugio, me estremece o coração. Dançar do bugio é bom, é a dança do rincão. O compasso do bugio me estremece o coração. Dança do bugio é bom, é a dança do Yeah.
Acabou a música. Olha aí, pessoal, agora a gente vai cortar aquele bolão. É, o bolão aqui, como te falar, viu? É brincadeira. Mm-hmm.